Sejam todos muito bem-vindos ao canal Calil Negócios Imobiliários. Eu sou o Fernando Calil, eu estou aqui no Condomínio Torino apresentar para vocês uma casa linda, 4 suítes, 520 metros de terreno, 420 metros de área construída. Dá uma olhada, que casa linda, que fachada. Essas palmeiras na entrada fazem toda a diferença. Olha que lindo, estão enormes. As vagas de garagem separadas também, muito interessante. A casa fica com essa entrada imponente, central, maravilhosa. Vem comigo, vem conhecer, vem se apaixonar por essa casa. Condomínio Torino, no Jardim Botânico, aqui no olho do Jardim Botânico, ao lado do Condomínio Milano, Verona. Mais um empreendimento maravilhoso, com quadra de tênis, pomar, quadra de beach, super seguro. Essa casa fica na ilha, muito legal, muito bonita, e venham se apaixonar por ela. Ó, a casa tem as salas todas integradas, porém, se você é daquelas pessoas, esse é o conceito arquitetônico dessa casa, ó. Cozinha integrada, área gourmet. Porém, se você é daquelas pessoas que gosta de individualizar os ambientes, também é perfeitamente possível. Todos os espaços ficaram bem definidos para individualização. Se você quiser individualizar aquela sala de TV, fechar, fazer com drywall, com painéis de madeira, perfeitamente possível. Ó, você criar o isolamento dela, já tem toda a demarcação dela pronta. Cozinha, a mesma coisa. Olha aí, você quer isolar essa cozinha com painéis de madeira, com painéis de correr, integrar quando você quiser, também é possível. Até o espaço gourmet ali, você pode entrar com porta aqui, criar uma individualização nele. E que a gente não poderia deixar de dizer, se você quer isolar toda a varanda gourmet, fechar com esquadrias aqui, dá uma olhada ali, ó, para não misturar o ambiente de sala de estar, sala de TV com a parte do espaço gourmet, tá aí também, tá muito simples de resolver, todo o contramarco tá pronto. Então é uma casa para quem gosta de espaços integrados e para quem gosta de espaços mais divididos. Ela tem as duas aptidões e ficaria muito legal das duas formas. E olha que piscina maravilhosa. Vamos lá, apresentar para vocês aqui a parte da cozinha, linda sala, pé direito duplo, dá uma olhada. Essa casa tem muita luz natural. Inclusive, a proprietária faz porteira fechada, parte da mobília, os eletrodomésticos, negociável também, mas em princípio a parte dos móveis. Se você gostou da mobília, tudo artefato, tudo peça de grife, Sierra, se você gostou da mobília, como está, das poltronas, sofás, puffs, sofá de couro maravilhoso, essas cadeiras, mesa. Ela negocia porteira fechada. Parte dos eletrodomésticos é uma possibilidade, não é uma realidade, mas é uma possibilidade também. Muito armário, cozinha, bancada aqui, ó, para refeições do dia a dia. Cozinha gostosa, espaço gourmet logo aqui integrado também. Olha aí que gostoso, churrasqueira carvão. Ó, aqui essas portas de vidro, você pode abrir para lá, deixar esse balcão aqui aberto para seus convidados ali receberem, pegarem a carne aqui, sentarem aqui na banqueta ao lado de fora. Ó, aqui nós temos um vestiário completo, bem legal também, de apoio aqui para a parte gourmet. Não pode faltar essa TVzona aqui, assistir aquele jogão, criançada assistir ali enquanto sai o churrasquinho, criançada sentada aí curtindo um filme, uma série. Dá uma olhada, que casa linda, chuveirão, corredor lateral. A casa tem muita privacidade, a paisagem dela tá super grande e trouxe muita privacidade para casa. Dá uma olhada, que bela piscina, maravilhosa, olha isso. A vegetação praticamente fechou aqui a área da piscina. Essas palmeiras cresceram muito. Deu um visual muito diferente, muito legal. Aqui do outro lado também, vocês terem noção. O corredor aqui do serviço.
Uma babosa aqui, soltando a florzinha dela, que linda. Corredor do serviço, o outro lado, dá uma olhada, que vista bonita. É uma casa que ficou muito privativa, tá vendo? Olha a fachada de trás da casa. Gente, condomínio Torino. São casas lindas, quadra de tênis, pomar, quadra de beach. Um lugar muito especial de Ribeirão Preto, perto de tudo. Uma excelente localização. Ó, vamos lá, mostrar ali o lavabo. Vou mostrar aqui depois a parte do serviço. A gente já sobe lá, aquele lustre. Imagina a noite, que lindo, que charme que ele não faz. Ó, lavabo. Bem bacana. Mostrar aqui a parte do serviço para vocês. Lavanderia, tem uma suíte de funcionário, dispensa, ó, tamanho. Lavanderia muito boa, bastante armário. Olha aqui, ótimo espaço. Ó lá, suíte do funcionário, banheiro lá, corredor do serviço. E vamos lá. Vamos para a parte de cima. Está todo mundo ansioso para ver uma suíte master maravilhosa com dois closets. Olha isso, que legal, que conceito bonito essa casa. Muita luz natural. Detalhe desse lustre lindo. Ó, escada toda em granito. Lá na parte social, piso em porcelanato. Na parte interna da cozinha, também granito. Aqui nós temos quatro suítes, olha o espaço, o hall, que grande, dá até para ter um sofazinho aqui, para ter uma salinha de TV íntima, uma vista aqui de cima, ó, primeira suíte, todas suítes grandes, muito espaçosas, olha aí, climatizada. Bem bonita a casa, piso aqui em cima todo em carpete de madeira, guarda-corpo em vidro e aço inox. Esse aqui é um quarto que não estava em uso, tem umas coisas guardadas, mas o espaço é o mesmo, ele é até um pouquinho maior que aquele outro que nós vimos primeiro. O banheiro completo também, mesmo padrão de revestimento, de acabamento, todos com janela de canto. Olha lá. Aqui a vista aqui da sala, aquele pé direito duplo, lindo. Como eu falei, dá para ser um espaço de uma sala íntima de TV. Vamos deixar aqui a master para depois. Vamos aqui mostrar a terceira suíte. Olha aí. Legal esse conceito de janela aqui de canto, né? Piscina, é uma floresta em cima da piscina. Privacidade total, ó, quarto muito amplo, posição do armário aqui do quarto. Olha aí. Pé direito da casa todo, um pé direito bem alto, muito amplo. E agora vamos conhecer a suíte master. Sejam bem-vindos, dá uma olhada. Dois closets, um quarto enorme, uma cama super king, maravilhosa. Olha aqui, um dos closets, muita gaveta, galera, muita gaveta, dá uma olhada. Ó, espaço de gavetões aqui, todo closet, uma marcenaria muito bonita, muito especial. Ó, a vista aqui também para a piscina. As quatro suítes estão cada uma numa ponta da casa. Olha que espaço amplo desse quarto. Além dos closets, sobra muita circulação. Tem um banheiro lindo, nós já vamos lá. Agora se atente ao tamanho deste closet. Quem puder deixar aí no comentário de quem que é esse closet, de quem é o outro. Acho uma resposta meio óbvia. Muita gaveta, cantinho da beleza. Olha que legal. Deixou uma cuba. Aqui, sujou a mão, precisa limpar durante a maquiagem, processo de maquiagem.
fica fácil, né? Ótima ideia. E aqui, pessoal, um banheiro lindo, um hidro. Dá uma olhada, duas cubas. E olha o tamanho desse box. Que gigante, que espaçoso. Hidro duplo também. Lindo banheiro, todo gabinete perfeito, espelhão todo bisotado, lindo demais. Isso aí, meus amigos, uma belíssima casa no Jardim Botânico de Ribeirão Preto, ótimo preço. Procura a gente, entre em contato, agenda sua visita, vem conhecer essa casa, você vai fazer um ótimo negócio. Olha que legal, uma suíte lá, outra lá, os quatro cantos da casa. Lá a Master e lá aquela outra que nós saímos agora. Belo projeto, uma casa, uma arquitetura bem bonita, toda integrada. Como eu disse, pode ser toda dividida se você preferir. Se o conceito que você gosta é mais fechado, cada ambiente mais privativo, também é possível você isolar os ambientes. Está muito simples de mexer. Casa linda, disponível. Se gostou, entre em contato comigo. Obrigado pelo carinho, pela paciência. Não deixa de curtir e compartilhar esse vídeo. E até o próximo vídeo. Muito obrigado.